peraí, ah, nos tá fale bom, sobre tá o ótimo. Felipe desde a primeira DM ou onde se conheceram? Foi basicamente no meu Instagram. Ele chegou me chamando de linda. Eu olhei o perfil dele e ele era lindo pra caramba. Mas por ele ter entrado em contato comigo pelo Instagram, foi aí que ele me conquistou. Porque no meu Instagram, eu sou completamente eu mesma. Se você for passando as fotos, dá pra me ver antes da transição. Dá pra Sim. ver como eu era quando era garoto. Ele viu isso, então eu fiquei pensando, ai meu Deus, isso é meu dia de sorte. Então, depois da primeira mensagem, eu respondi pra ele e falei, obrigado, lindo. E ele falou, vamos levar essa conversa pro Snapchat. No Snapchat, conforme a gente foi se falando, ele parecia ser bem doce e sincero. E ele me chamava de bebê, princesa e todas essas coisas que eu amo ouvir. E aí ele me mandou uma foto, mas não era daquela hora. Era da galeria de fotos. E aí eu falei, me manda uma foto de agora. Mas toda vez que eu perguntava ou pedia pra ele, ele falava, tô trabalhando, tô fazendo alguma coisa ou sei lá. E você nunca ouviu a voz dele? Não, mas ao mesmo tempo, quando um homem é rico e poderoso e possivelmente da realeza, faz sentido, tipo, que ele esteja nervoso. Ou que ele esteja te mantendo separada e privada do resto da vida dele porque ele tem medo. É. Que se as pessoas descubram que ele tá namorando uma mulher trans, é. Elas julguem ele por isso. Na cultura dele, ele falou que é perigoso até uhum. ele tá falando comigo. É. Então, o Felipe já te falou de onde ele é? Eu perguntei pra ele, ele falou que não podia dizer. Ele me disse que tá em Dubai, que tem uma casa em Londres, tem uma casa em Nova York, ele parece ter bastante dinheiro. Tá bom, então começaram a se falar no Snapchat. Quanto tempo levou pra você sentir que estavam ficando sério? Logo de cara, eu pensei que o universo tinha me dado esse presente. Já conversaram sobre se encontrarem? Aham. O Felipe me mandou uma mensagem. Eu tô em Los Angeles e eu tô no hotel Beverly Hills, vem me Opa. Ver. Então eu fui correndo pra Los Angeles. Eu cheguei lá e mandei uma mensagem. Tô aqui, cheguei. E nada dele me responder. Então eu fui até a recepção e perguntei qual é o quarto do Felipe. E eles me falaram que não tinha nenhum Felipe hospedado lá e que não podiam dar o nome dos hóspedes. Eu fiquei com muita raiva. É. Eu não acredito que eu dirigi 2 horas pra isso. Aí no outro uhum. dia ele me mandou mensagem me pedindo desculpa e dizendo que o hotel tinha se enganado. Mas mesmo que eles tivessem se enganado, o celular dele tava enganado quando você tava mandando mensagem pois que ele é. Não respondeu de volta. E ele também me disse que ia me compensar. Ele prometeu, prometeu, prometeu. E desde então, ele tem sido super fofo e super legal. E isso tem me deixado cheia de esperança. Porque eu sei que é um sonho se realizando. Tá legal. E o que tem de tão bom nele? Nos conta mais sobre ele e o que é que você gosta quando fala com ele. É que ele cuida de mim, faz eu me sentir em segurança. E isso pra mim é muita coisa. Você quer alguém que vai cuidar de você. Você quer ser tratada como uma rainha, é. Como deve ser, né? Mas aí, Entendi. Cadê os presentes luxuosos? Cadê o Cartier? Eu também me preocupo com isso. Porque, pra ser sincera, se ele aparecer e for pobre, eu vou ficar muito brava, porque… Não, sério, eu vou ficar brava mesmo. Porque isso é brincar com a minha insegurança financeira. E isso não é legal. Uhum. Mas tipo, ele se ofereceu pra comprar uma obra de arte. Opa, ele quer comprar a sua arte. Tá bom, então ele disse, um amigo meu em Palm Springs tá procurando por artes. E eu recomendei as suas, é claro. Aí você mandou fotos de todas as suas lindas pinturas. Tá Aí bom. Ele disse, então meu amigo amou as artes e ele quer gastar muito dinheiro. O nome dele é Aman. Só me avisa onde ele vai te encontrar. Porque eu tenho um programinha numa estação de rádio e eu pedi pra ele me encontrar lá, porque eu não quero dar meu endereço. Bom, isso é interessante, porque o Felipe também tem um amigo em Palm Springs. Assim… E se ele for o amigo? Assim, enquanto estamos aqui… Eu acho que você deve definitivamente tentar arrumar esse encontro. É. Se esse Aman for real, a gente pode pressioná-lo é, pra você pode olhar o que saber você o que ele sabe sobre o Felipe. Eu posso olhar mais um pouquinho é, as mensagens? É, e ele me chama, Nossa, ele me chama de princesa, me chama flertam de bastante. Bebê. Corações e beijinhos. Gatinha, você é tão linda. Fofo. Peraí, é, ele é gato, né? Uma foto dele. Eu fico passada em todas as fotos. Eu sei, Bem eu sei. Fortão, hein? Eu sei. E o Instagram dele? Você pode nos mostrar? Tem outra coisa. Quando ele me falou pra ir pro Snapchat, o Instagram dele desapareceu. E eu voltei pra lá pra tentar achar as mensagens e dizia usuário não encontrado. Ah, e o sobrenome dele você não sabe? Eu não faço ideia. Tá bom. Beleza, então o que você tem? Você tem algumas fotos? É. Você tem o Snapchat dele e só isso? É tudo que eu tenho. Amanhã, primeira coisa que a gente vai fazer é pesquisar o que der. Ver se conseguimos achar qualquer coisa. E aí a gente pode se encontrar e talvez também planejar encontrar esse cara, o Aman, pra ele ver a sua arte. Eu espero que isso nos leve pra mais perto do Felipe. Eu espero que ele venha num Beleza. Jatinho privado, Bom, tá? Vamos ser otimistas. E vamos tá só ver onde isso nos leva.